Olá, amigo. Mais um vídeo para a playlist do Qual é o Melhor Power Clássico Nacional. Então hoje eu estou aqui com o Polivox PM5000. Então hoje a gente vai fazer análise visual desse power. Vamos ver como é que é a estrutura dele, alguns detalhes da construção. E seguindo a playlist, né, vamos preencher essa tabela aqui com as características que ele apresenta. Então, como eu fiz para os outros powers, né, a gente vai olhando ele e observando os detalhes e a gente vai tirando as conclusões sobre cada um desses quesitos aqui, né? Então, esse amplificador aqui é dos anos 80 já, ele não é da primeira geração, ele é da segunda, tá? Ele é de 82, esse aparelho, eu coloquei aqui, 1982, e é o que eu consegui pra gente fazer essa playlist. Ele estava bastante ruim, bastante danificado. Todo o chassi tinha muita ferrugem, né? Então fiz um trabalho para poder pelo menos apresentar, né? Então vamos aqui no primeiro item, vamos verificar então a estrutura física desse aparelho, tá? Então ele é constituído aqui de um chassi baixo aqui, né? Que é a base onde prende os transformadores, né? E originalmente ele usa esse tipo de capacitor aqui, né? Aqui dentro tem quatro capacitores da Siemens de 5.000 por 70 volts. Então essas canecas acabam ficando feias, né? Amassadas, elas são fininhas. Então amassa muito fácil. Aqui dentro tem espuma, esponja. Então ela fica fácil de ser amassada, né? Esses capacitores da Siemens, então, com essa idade já estão todos propícios a vazar em óleo, né? Então, eu não quis colocar eles de volta porque de repente pode vazar aí o óleo, né? E estragar a pintura aí. Então, eu resolvi não colocar mais eles. Coloquei aqui os capacitores da Epcos aqui por baixo, dois de 10.000 por 80, né? Então, já resolvi aqui deixar esse espaço livre aí. Bom, então nesse chassi de baixo tudo fica preso, né, nele. Então essa parte do fundo aqui ela é avulso, né, ela sai daqui. Essas laterais aqui saem daqui. Essas laterais aqui prendem os dissipadores e se prendem aqui a painel frontal. Então ele tem aqui um L, né, que prende no painel frontal e prende nas laterais. Então esse L aqui é uma junção, né, que dá sustentação ao painel. O painel fica preso por vários parafusos também em cima e embaixo, né? Então acaba sendo, fica numa estrutura bem forte, ele não enverga. Ele é bem resistente, não. Torção nele é mínima, tá? Então dá pra gente carregar ele pela alça sem problema nenhum, né? Tem uma estrutura bastante forte. Ele tem esses borrachões aqui atrás para a gente poder colocar ele no chão, né? Com a face para cima. Então isso já é uma coisa que ajuda a proteger, né? Assim como os outros. Tem as alças frontais bem fortes também, né? Fixadas com parafusos bem fortes. Então, é uma estrutura mecânica bastante boa, tá? Bem resistente, né? Então vou colocar aqui, né? Estrutura física, tá? Vou colocar aqui como boa, tá? Depois eu vou comparar com as outras estruturas dos outros, né, e vou atribuir notas aqui, tá? Vai ser um vídeo mais à frente.
Então, outro quesito aqui é a qualidade do painel frontal, tá? Então, esse painel frontal aqui, ele é feito de alumínio bem grosso, né? Bem resistente. Ele não sofre problema de amassar tão fácil como o painel do HA2, né? Então, esse painel aqui ficou muito bom, muito resistente, né? As alças realmente são necessárias, porque esse aparelho tem 23 quilos, se eu não me engano. Então precisa ter alça para de transporte, senão fica muito ruim de carregar ele, né? Então, a qualidade de painel dele é boa. Tá. Qualidade de painel boa. A área dos dissipadores, tá? Vamos dar uma olhada. Então tem esses dissipadores, né? Eles não são muito largos, mas eu diria que para a potência do aparelho estão adequados. Eles são bem altos, né? Eles vêm aqui de baixo do aparelho até aqui em cima. Esse aparelho tem os pés bem altos, então dá bastante espaço para entrar ar aqui para baixo dele, né? Para convecção de ar quente funcionar, né? Então vou colocar como adequado a área dos dissipadores. Tá. Então, qualidade das fiações, vamos dar uma olhada nele por baixo para ver a questão das fiações, tá? Tem algumas fiações aqui que eu substituí, tá? Por exemplo, esses fios aqui são do sistema B de caixa acústica, tá? Mas o sistema A tá original aqui, ó. Esse fio aqui, e esse laranja aqui são, o sistema original de caixa acústica, tá? Não é um fio fino, porém não é muito grosso, né? Mas o problema aqui que eu percebo é a extensão dessa fiação, tá? Porque aqui a Polivox usou um sistema de fusíveis para caixa acústica, então o sinal de saída sai daqui do amplificador, tá? Aqui do meio, mais ou menos. Ele vem até, ele vem aqui, faz toda a volta, né? Ele vem aqui no fusível, tá? E ele volta de novo aqui na chave para depois, esse sinal voltar aqui nos conectores de saída. Então é um caminho bastante longo de fio, né? Então, para esse caminho, para esse comprimento, esse fio aqui já certamente já começa a prejudicar o amortecimento, tá? Isso depois a gente vai ver nos testes, tá? Como é que vai se comportar, né? Tem muito fio, muita distância de fio entre a saída do amplificador aqui, né, até os conectores de saída. Então, o fio vem, vai aqui embaixo, volta, né, na chave e depois volta no conector. Então, sei lá, dá praticamente 1 metro de fio aí até o áudio chegar aqui nos conectores de saída, tá? Então, de saída eu vou colocar, talvez seja insuficiente, tá? Essa bitola aqui de fio. Por enquanto, né? Depois que a gente analisar, né? Vamos ter certeza se essa fiação vai ser adequada ou não, né? Então a gente vai analisar outras fiações aqui. Vamos ver agora a fiação de energia, tá? A fiação de energia é esse aqui, né? Entrada de energia. São fios, não são grossos, mas eles, para ser do primário do transformador, estão adequados, tá? O caminho não é muito longo, é daqui até aqui mais ou menos, né, tá, essa região. Então esses fios aí não precisam ser muito grossos nesse comprimento, né? Então, se fosse um comprimento maior, aí teria que ser maior a bitola, né? Uma olhada aqui também nos fios das chaves, né? Aqui vem a energia, né, na chave de liga e desliga. Parece adequado os fios também, né? Aqui a fiação do secundário, desculpa,
Aqui a fiação do secundário do transformador parece adequada também, né? Então é isso, só uma restrição ali com a bitola do fio de saída, tá? Não que ela seja fina, mas ela é comprida demais, tá? Então faz muita volta dentro do aparelho, pode ser que isso prejudique o amortecimento, tá? Depois a gente vai constatar isso, tá? Então, qualidade das fiações, por enquanto vou colocar como boa, tá? Mas se isso prejudicar muito o amortecimento, eu vou trocar essa opinião aqui, tá? Sobre isso aqui. Fiação mais importante do aparelho é a fiação de saída, tá? Então ela vai ser responsável por grande parte da nota desse quesito aqui, tá? Então vamos passar para o próximo aqui, qualidade dos conectores. Bom, eu vou ter que virar ele, tá? Então esses conectores aí, tá, não são os originais. Esses aqui o que tinha aqui era aquele modelo que de enroscar o fio dentro, né? Não há, esse aqui também é um modelo de enroscar o fio dentro, mas é aquele tradicional da Polivox, né? Notem aqui, ó, esse aqui já está com a moldura bastante danificada, né? Mas mesmo assim eu consegui colocar aqui esses bornes, né? Usar uma furação que já tinha ali para colocar esses bornes, tá? Então esses conectores aqui de saída sempre, quase sempre estão quebrados, tá? Eles são realmente frágeis, eles ressecam com o tempo, né? Então acontecia isso de esses conectores geralmente estarem danificados, né? Tanto é que no H2, né, ele chegou a usar um tempo esse tipo de conector aqui, desse modelo antigo, né? E depois eles mudaram para esse modelo aqui de borne de rosca, assim, seria praticamente de fonte de alimentação, né? Fonte de alimentação que usa esse tipo de borne aqui, né? Bom, os RCA, nesse aparelho que estavam estragados, né? Mas são os RCAs padrão, né? Então, às vezes pelo mau uso estraga, né? Mas eles não eram um item de má qualidade, né? Só estragaram por causa do mau uso mesmo. Então, por causa desses conectores aqui, né? Que equipa a maioria dos PM5000, eu vou colocar que os conectores são fracos, tá? Mais baseado no, na qualidade do conector de saída, tá? Que geralmente está quebrado, né? Bom, a qualidade das placas do PM5000, né? Vou virar ele de novo. Uma facilidade que as alças dianteiras promovem é a gente poder colocar o aparelho, né, de frente também na bancada para poder trabalhar em algum ângulo diferente, né? Então, sobre as placas do PM5000, tá? São de fibra de vidro, tá? Todas elas. A que tá aqui dentro do. Então, a placa aqui, amplificadora, também é de fibra de vidro, tá? Todas as placas, na verdade, desse aparelho são de fibra de vidro, né? Então, por conta disso, da qualidade dessas placas, né? Eu vou colocar aqui como qualidade das placas como ótima, tá? É o único dos quatro aparelhos que usa placa de fibra de vidro, né? Nem o PA usa, nem o H2 e nem o A1, tá? Então, nesse quesito aqui eu já adianto que o PM5000 vai ganhar a nota máxima aqui, vai ser o excelente, né? E os outros vão ganhar notas aqui para baixo, né? Então do boa para baixo, né? Então o PM vai ser o excelente nesse quesito aqui, né? Então qualidade das soldas, né? Essas placas aí de fibra de vidro, elas têm todas as trilhas estanhadas, totalmente estanhadas, né? Isso é um reforço elétrico, né? E um reforço físico também na trilha, né? Então tudo é muito bem soldado aí, tá? Não tem problema de solda fria praticamente o PM5000. Então vou colocar aqui como ótima também as soldas
RPM 5000, tá? São as melhores soldas dos quatro aparelhos, tá? Então, qualidade das chaves. Esse amplificador usa esse tipo de chave aqui, tá? De quatro terminais, né? Para alto-falantes, para o power. A chave de power é desse tipo também, né? Tá? Não é uma chave, digamos que excelente, tá? Muitas vezes elas quebram a ponta aqui, né? A gente vai tirar e quebra a ponta. Ela tem um eixo, digamos, de plástico transparente, né? Que geralmente ele é quebradiço, né? Então, muitas vezes esse tipo de chave aqui tá quebrada, tá? A ponta, né? Ou o knob sofre uma batida aqui, quebra com facilidade essa ponta de chave que tem aqui, né, no caso aqui dentro, né? Então, eu vou colocar aqui como boa somente, tá? É uma chave normal, não é uma chave que tem alguma coisa de especial, né? É uma chave normal. Então, eu vou colocar como boa. Ele tem três chaves na frente aí, né? Ele tem isso aqui dá para ser chamado de chave também, um seletor de voltagem, né? Isso aqui sim é de muito boa qualidade, né? Ele dá opção para quatro tensões de alimentação. Então, é uma vantagem esse tipo de chave aqui, né? Com essa configuração de transformador de quatro tensões, né? Dá para adequar a rede da cidade, né? A rede local com facilidade. Bom, o tamanho dos transformadores, né? Então, no vídeo lá que eu pesei o transformador, né? A gente viu que é um transformador que dá para dizer que é adequado para esse amplificador, né? Não é um transformador muito pequeno. Então, eu vou colocar aqui como adequado. Quantidade de transformadores é 2, né? Então ele é uma configuração dual mono. Então um transformador para cada canal. Esses quatro powers, na verdade, são essa configuração dual mono, né? Então isso é um indicativo de qualidade, né? Porque os canais podem ter consumos diferentes instantaneamente, né? Então as fontes independentes, né? São uma vantagem, né, nesse caso. Capacitância total da fonte, 20.000 por canal, né? 20.000, vou colocar 20K mais 20K. Então, são 40.000 microfarads, né? Os dois canais. Quantidade de transistores de saída, tá? Ele usa 4 transistores por canal, tá? Então, são 4 mais 4. Ele usa aqueles transistores da RCA, os 0233 009 0233 010, se eu não me engano. Então são quatro deles. Aqui, próximo item, né, a velocidade dos transistores de saída eu não encontrei, tá? Não achei dado nenhum sobre a velocidade sobre esses transistores, na verdade. Não encontrei nenhuma literatura sobre eles, né? Porém, os drivers eu encontrei, né? Também são drivers da RCA, tá? No caso desse amplificador aqui, tá tudo original, tá? Todos os drivers são RCA e todos os transistores de saída são RCA. Então, aqui a gente tem qualidade das informações do manual, vai ser um outro vídeo, tá? Veracidade das informações do manual também vai ser outro vídeo, né? E pergunta aqui se ele tem uma proteção contra a tensão DC na saída. Bom, a gente vê aí que ele é bem simples, ele não tem proteção, tá? Então, não tem, tá? O peso dos blocos dissipadores foi verificado em outro vídeo, né? São 3 kg 626, né? E o peso dos transformadores são 8 kg 512, tá? Isso aqui é os dois transformadores, aqui são os quatro dissipadores e mais
o adaptador TO3, tá? Tem quatro adaptadores TO3 em amplificadores. Então, acho que é isso aí, né? Sobre a nossa análise visual do PM5000, né? Então, em seguida a gente começa os testes de análise eletrônica dele, né? Então, vamos colocar ele para funcionar e verificar as características eletrônicas dele, né? Então é isso aí. Vou passar a planilha aqui para ver como é que ficou. Então depois eu vou passar limpo, né, para ficar melhor de ler. No próximo vídeo eu apresento. Então é isso aí, pessoal. Um abraço.